será que foi? Será que vai caquinha? Tem que pegar uma plaquinha aqui e escrever pro cocô não, por favor. No lado do banheiro, nós estamos viajando, só o misto. É, magrelo? Nossa, fora hoje. Parece que eu tô na sauna. Nossa, lá fora menos 3, aqui dentro mais 40. Os caras ligaram o aquecedor do busão um pouco quente, filho. Dá pra ver a Europa pela janela? Mostra um pouquinho a janela aí. Não, mas a janela não dá pra ver. Acabou o pasto. Está uma garota ali que não, mãe. Aqui também não dá pra ver, né? O motorista, o coração. O ataque cardíaco do motorista, gente, só o misto. Ele vai na faixa 1, aí dá um ataque, ele cai pra 3. Vou filmar os picos, vou filmar na cidade.